Isn't it fascinating how quickly slang terms gain traction and then fade away? Não é fascinante como gírias pegam rápido e depois desaparecem? The infiltration of colloquialisms into formal writing is a surprisingly recent phenomenon, wouldn't you agree? A infiltração de coloquialismos na escrita formal é um fenômeno surpreendentemente recente, você não concorda? Considering the historical resistance to slang, its current prevalence is quite remarkable. Considerando a resistência histórica à gíria, sua prevalência atual é bastante notável. Does anyone else think that social media has drastically accelerated the evolution of slang? Alguém mais acha que as redes sociais aceleraram drasticamente a evolução da gíria? Perhaps the rigidity of formal English is loosening, adapting to reflect everyday speech patterns. Talvez a rigidez do inglês formal esteja se soltando, adaptando-se para refletir os padrões de fala cotidianos. One wonders if future dictionaries will include terms considered highly informal today. Alguém se pergunta se dicionários futuros incluirão termos considerados altamente informais hoje. It's interesting to observe how slang often originates within subcultures before entering mainstream use. É interessante observar como a gíria frequentemente se origina dentro de subculturas antes de entrar em uso comum. The impact of youth culture on language change is undeniably significant, don't you think? O impacto da cultura jovem na mudança da linguagem é inegavelmente significativo, você não acha? Surely the constant evolution of slang keeps the English language dynamic and vibrant. Certamente a evolução constante da gíria mantém o idioma inglês dinâmico e vibrante. To what extent does the use of slang in formal settings diminish its credibility? Em que medida o uso de gírias em ambientes formais diminui sua credibilidade? Wouldn't a purist argue that slang corrupts the precision of formal English? Um purista não argumentaria que a gíria corrompe a precisão do inglês formal? It's quite possible that what we perceive as slang today will become standard English tomorrow. É bem possível que o que percebemos como gíria, hoje se torne inglês padrão amanhã. The adoption of slang can sometimes be a marker of social identity, wouldn't you say? A adoção de gírias pode ser, às vezes, um marcador de identidade social, você não acha? Considering the global spread of English, slang variations are becoming increasingly diverse. Considerando a disseminação global do inglês, as variações de gírias estão se tornando cada vez mais diversas. Does anyone else feel that certain slang terms add color and personality to communication? Alguém mais sente que certas gírias adicionam cor e personalidade à comunicação? Perhaps the line between formal and informal English is becoming increasingly blurred. Talvez a linha entre o inglês formal e informal esteja se tornando cada vez mais tênue. It's a curious thing how slang can simultaneously reflect and shape cultural trends. É curioso como a gíria pode refletir e moldar tendências culturais simultaneamente. Wouldn't you say that the evolution of slang is a natural process, inherent to any living language? Você não diria que a evolução da gíria é um processo natural, inerente a qualquer língua viva? Does anyone truly believe perfect grammar is necessary for clear communication now? Alguém realmente acredita que gramática perfeita é necessária para comunicação clara hoje em dia? Considering how rapidly language evolves, isn't strict adherence to grammar a bit archaic? Considerando o quão rapidamente a língua evolui, não seria uma adesão rígida à gramática um tanto antiquada?
Wouldn't you agree that context often trumps grammatical correctness in digital spaces? Você não concorda que o contexto frequentemente supera a correção gramatical em espaços digitais? The sheer volume of text messages sent daily must be impacting traditional grammar rules, right? O grande volume de mensagens de texto enviadas diariamente deve estar impactando as regras gramaticais tradicionais, não é mesmo? Perhaps focusing on effective communication is more valuable than policing every comma and semicolon. Talvez focar em comunicação eficaz seja mais valioso do que fiscalizar cada vírgula e ponto e vírgula. It's fascinating how texting has fostered a new, more informal style of written English. É fascinante como o envio de mensagens de texto promoveu um estilo novo e mais informal de inglês escrito. Are we witnessing the natural progression of language, or a decline in linguistic standards? Estamos testemunhando a progressão natural da língua ou um declínio nos padrões linguísticos? To what extent does autocorrect actually hinder our understanding of proper grammar? Em que medida a correção automática realmente prejudica nossa compreensão da gramática correta? One could argue that texting prioritizes speed and brevity over grammatical precision. Poderia-se argumentar que o envio de mensagens prioriza velocidade e brevidade em vez da precisão gramatical. Surely, the nuances of formal English are getting lost in translation with abbreviated slang? Certamente, as nuances do inglês formal estão se perdendo na tradução com a gíria abreviada? Isn't it interesting how different generations perceive the importance of grammar differently? Não é interessante como diferentes gerações percebem a importância da gramática de maneira diferente? The constant exposure to non-standard English in texts could be reshaping our brains, couldn't it? A exposição constante ao inglês não padrão em textos poderia estar remodelando nossos cérebros, não seria? Do grammatical errors in text messages diminish someone's credibility or intelligence? Erros gramaticais em mensagens de texto diminuem a credibilidade ou inteligência de alguém. Perhaps the rules of grammar are becoming more like guidelines than hard and fast laws. Talvez as regras da gramática estejam se tornando mais como diretrizes do que leis rígidas. It seems that texting has created a space where experimentation with language is encouraged. Parece que o envio de mensagens criou um espaço onde a experimentação com a linguagem é incentivada. Considering the global reach of English, isn't it inevitable that variations will emerge? Considerando o alcance global do inglês, não é inevitável que variações surjam? Wouldn't a more relaxed approach to grammar make the language more accessible to non-native speakers? Uma abordagem mais relaxada da gramática não tornaria a língua mais acessível para falantes não nativos? The way people communicate online feels so different from formal writing. Is that a problem? A forma como as pessoas se comunicam online parece tão diferente da escrita formal. Isso é um problema? Considering the sheer volume of English vocabulary, spaced repetition systems are incredibly helpful for retention. Considerando o grande volume de vocabulário em inglês, os sistemas de repetição espaçada são incrivelmente úteis para a retenção. Wouldn't you agree that immersion, even if simulated, accelerates language acquisition far beyond textbook learning? Você não concorda que a imersão, mesmo que simulada, acelera o aprendizado de idiomas muito além do aprendizado em livros didáticos? The grammatical flexibility of English can be both a blessing and a curse for learners, don't you think? A flexibilidade gramatical do inglês pode ser uma bênção e uma maldição para os aprendizes, você não acha?
Often overlooked, pronunciation practice is absolutely vital. Mispronunciation can lead to significant misunderstandings. Frequentemente negligenciado, a prática da pronúncia é absolutamente vital. A má pronúncia pode levar a mal-entendidos significativos. Compared to tonal languages, English presents fewer immediate hurdles in terms of sound production. Comparado às línguas tonais, o inglês apresenta menos obstáculos imediatos em termos de produção sonora. It's fascinating how English borrows so readily from other languages, enriching its complexity. É fascinante como o inglês toma emprestado de outras línguas tão facilmente, enriquecendo sua complexidade. Do you find that focusing on practical communication yields faster results than striving for perfect grammar initially? Você acha que focar na comunicação prática traz resultados mais rápidos do que buscar a gramática perfeita inicialmente? The prevalence of English media, films, music, books, provides an unparalleled learning resource. A prevalência da mídia em inglês, filmes, música, livros, oferece um recurso de aprendizado incomparável. Perhaps a key difference lies in the relative simplicity of English verb conjugations compared to Romance languages? Talvez uma diferença-chave resida na relativa simplicidade das conjugações verbais em inglês comparadas às línguas românicas. One could argue that consistent, short study sessions are more effective than infrequent marathon efforts. Poderia-se argumentar que sessões de estudo consistentes e curtas são mais eficazes do que esforços intensivos infrequentes. The challenge with English idioms is that their meanings aren't always logically deducible from the individual words. O desafio com expressões idiomáticas em inglês é que seus significados nem sempre são logicamente dedutíveis das palavras individuais. It seems to me that a strong foundation in phonetics is crucial for mastering English pronunciation. Acho que uma base sólida em fonética é crucial para dominar a pronúncia do inglês. Considering the global reach of English, finding language exchange partners shouldn't be too difficult. Considerando o alcance global do inglês, encontrar parceiros de intercâmbio linguístico não deve ser muito difícil. Wouldn't it be interesting to explore how different native languages influence the way people learn English? Não seria interessante explorar como diferentes línguas nativas influenciam a maneira como as pessoas aprendem inglês? The sheer number of irregular verbs in English can be a real stumbling block for beginners. O grande número de verbos irregulares em inglês pode ser um verdadeiro obstáculo para iniciantes. It's remarkable how quickly one can build confidence in English simply by actively using it, even with mistakes. É notável o quão rápido se pode construir confiança em inglês simplesmente usando-o ativamente, mesmo com erros. Do you think the emphasis on written rules sometimes hinders conversational fluency in English? Você acha que a ênfase nas regras escritas às vezes dificulta a fluência na conversação em inglês? The cultural context embedded within language is often underestimated when learning English. O contexto cultural embutido na língua é frequentemente subestimado ao aprender inglês. Isn't it fascinating how quickly slang from one city can become mainstream? Não é fascinante como a gíria de uma cidade pode se tornar popular rapidamente? Do you think increased mobility is a major factor in dialect loss? Você acha que o aumento da mobilidade é um fator importante na perda de dialetos? Perhaps the internet, ironically, is both preserving and eroding unique speech patterns. Talvez a internet, ironicamente, esteja tanto preservando quanto erodindo padrões de fala únicos. One wonders if standardized education systems unintentionally discourage regional variations.
Alguém se pergunta se os sistemas educacionais padronizados não desencorajam inadvertidamente as variações regionais. Considering the influence of media, are younger generations even aware of older dialects? Considerando a influência da mídia, as gerações mais jovens estão sequer conscientes dos dialetos mais antigos? It's a real shame when local expressions disappear with the elders who used them. É uma pena quando expressões locais desaparecem com os mais velhos que as usavam. Wouldn't you agree that a loss of dialect equates to a loss of cultural identity? Você não concorda que a perda de um dialeto equivale à perda da identidade cultural? The subtle nuances within dialects often reveal so much about a region's history, don't they? As sutilezas dentro dos dialetos frequentemente revelam tanto sobre a história de uma região, não é mesmo? How significant is the role of urbanization in homogenizing language? Qual a importância do papel da urbanização na homogeneização da língua? Could a renewed focus on local storytelling help revitalize these fading voices? Um foco renovado na narrativa local poderia ajudar a revitalizar essas vozes em declínio? It seems like certain dialects are actively being reclaimed by younger people, which is encouraging. Parece que certos dialetos estão sendo ativamente resgatados por jovens, o que é encorajador. Are there any successful initiatives aimed at documenting and preserving endangered dialects? Existem iniciativas bem-sucedidas voltadas para documentar e preservar dialetos ameaçados? The very definition of correct English is constantly shifting, isn't it? A própria definição de correto inglês está em constante mudança, não é? Perhaps the idea of dialects dying out is too dramatic, maybe they're just evolving? Talvez a ideia de dialetos estarem desaparecendo seja muito dramática. Talvez eles estejam apenas evoluindo? It strikes me as odd how some dialects are stigmatized while others are celebrated. Acho estranho como alguns dialetos são estigmatizados enquanto outros são celebrados. Considering the global spread of English, is dialect loss inevitable? Considerando a disseminação global do inglês, a perda de dialetos é inevitável? Wouldn't preserving dialects enrich the language as a whole rather than dilute it? Preservar os dialetos não enriqueceria a língua como um todo em vez de diluí-la? It's quite remarkable how much variation exists even within relatively small geographic areas. É notável a quantidade de variação que existe mesmo em áreas geográficas relativamente pequenas. Did you know Shakespeare essentially invented hundreds of words we still use today? Você sabia que Shakespeare essencialmente inventou centenas de palavras que ainda usamos hoje? The sheer volume of neologisms attributed to the bard is quite astonishing, isn't it? O volume absoluto de neologismos atribuídos ao bardo é realmente surpreendente, não é? Considering his time period, Shakespeare's grasp of the English language was remarkably innovative. Considerando o período em que viveu, a compreensão da língua inglesa por Shakespeare foi notavelmente inovadora. It's fascinating how phrases like break the ice originated in his plays. É fascinante como expressões como quebrar o gelo surgiram em suas peças. Many common idioms, such as foregone conclusion, find their roots directly within Shakespearean works. Muitas expressões idiomáticas comuns, como foregone conclusion, encontram suas raízes diretamente nas obras de Shakespeare. The impact of his poetic style on subsequent English literature is undeniable, shaping how we express ourselves even now.
O impacto do estilo poético dele na literatura inglesa subsequente é inegável, moldando a forma como nos expressamos até hoje. His use of iambic pentameter continues to influence songwriting and poetry centuries later. O uso do pentâmetro iâmbico dele continua a influenciar a composição de músicas e poesia séculos depois. One could argue that Shakespeare's characters helped define archetypes still prevalent in modern storytelling. Poderia-se argumentar que os personagens de Shakespeare ajudaram a definir arquétipos ainda presentes na narrativa moderna. The Globe Theatre's influence on performance spaces and dramatic conventions is also significant. A influência do Globe Theatre nos espaços de apresentação e convenções dramáticas também é significativa. Isn't it incredible how his plays are still performed globally, keeping the language alive? Não é incrível como suas peças ainda são apresentadas globalmente, mantendo a língua viva? The way Shakespeare played with word order and grammar was revolutionary for its time. A maneira como Shakespeare brincava com a ordem das palavras e a gramática foi revolucionária para a época. His exploration of universal themes through the English language resonates deeply with contemporary audiences. A exploração de temas universais através da língua inglesa ressoa profundamente com o público contemporâneo. It's remarkable how his works have been adapted into countless films, books, and other media. É notável como seus trabalhos foram adaptados em inúmeros filmes, livros e outras mídias. The enduring popularity of Shakespeare's quotes demonstrates their timeless relevance. A popularidade duradoura das citações de Shakespeare demonstra sua relevância atemporal. Considering the evolution of English, his language remains surprisingly accessible today. Considerando a evolução da língua inglesa, ela permanece surpreendentemente acessível hoje. The complexity and richness of Shakespeare's vocabulary continue to inspire writers and scholars. A complexidade e a riqueza do vocabulário de Shakespeare continuam a inspirar escritores e estudiosos. His influence extends beyond just words, he shaped the very structure of English sentences. A influência dele vai além das palavras, ele moldou a própria estrutura das frases em inglês. It's a testament to his genius that we still study and appreciate his work so many years later. É uma prova de seu gênio que ainda estudamos e apreciamos o trabalho dele tantos anos depois. Could you elaborate on the frequent confusion between effect and effect? Você poderia detalhar a confusão frequente entre affect e effect? Isn't it interesting how literally is often used for emphasis, despite its actual meaning? Não é interessante como literalmente é frequentemente usado para ênfase, apesar do seu significado real? The misuse of less and fewer seems incredibly pervasive, wouldn't you agree? O uso incorreto de less e fewer parece incrivelmente difundido, você não concorda? Do people often stumble when differentiating between imply and infer? As pessoas costumam tropeçar ao diferenciar em imply e infer. What's your take on the overuse of irregardless? Qual a sua opinião sobre o uso excessivo de irregardless? It's fascinating how unique is often described as very unique. É fascinante como único é frequentemente descrito como muito único. The distinction between then and then continues to trip many up, doesn't it? A distinção entre then e then continua a confundir muita gente, não é mesmo? Perhaps a discussion on the proper use of who versus whom is in order? Talvez uma discussão sobre o uso correto de who versus whom seja necessária?
Doesn't it seem odd how could have, should have, and would have are so common? Não parece estranho como could have, should have e would have são tão comuns? The phrase on accident is frequently heard, despite by accident being correct. A frase on accidentem é frequentemente ouvida, apesar de by accidentem ser a forma correta. Is there a particular idiom that you find consistently misinterpreted? Existe algum idioma específico que você acha que é consistentemente mal interpretado? The subtle difference between disinterested and uninterested is often overlooked. A sutil diferença entre disinterested e uninterested é frequentemente ignorada. It's remarkable how many people use pique instead of pique when discussing interest. É notável quantas pessoas usam pique em vez de pique quando discutem interesse. Do you find the misuse of apostrophes for plurals to be a widespread issue? Você acha que o uso incorreto de apóstrofos para indicar plural é um problema comum? The phrase nip it in the bud seems to have lost some of its original nuance. A expressão nip it in the bud parece ter perdido parte de sua nuance original. It's curious how beg the question is often used to mean raise the question. É curioso como beg the question é frequentemente usado para significar raise the question. Wouldn't you say that momentarily and in a moment are often confused? Você não acha que momentarily e a moment são frequentemente confundidos? Considering the sheer number of non-native speakers, is English truly owned by any one nation anymore? Considerando o grande número de falantes não nativos, a língua inglesa pertence realmente a alguma nação atualmente? Wouldn't you agree that the spread of English facilitates international collaboration in science and technology? Você não concorda que a disseminação do inglês facilita a colaboração internacional na ciência e tecnologia? The dominance of English sometimes feels like a cultural imposition, doesn't it? A dominância do inglês às vezes parece uma imposição cultural, não é? How does the simplification of English for global use impact its richness and nuance? Como a simplificação do inglês para uso global impacta sua riqueza e nuance? Is there a risk that focusing on English proficiency overshadows the importance of multilingualism? Existe o risco de que focar na proficiência em inglês ofusque a importância do multilinguismo? Perhaps the accessibility of English resources creates an uneven playing field for learners worldwide. Talvez a acessibilidade dos recursos em inglês crie um campo de jogo desigual para estudantes em todo o mundo. One could argue that a common language like English streamlines global commerce significantly. Poderia-se argumentar que uma língua comum como o inglês simplifica significativamente o comércio global. Despite its benefits, the historical context of English as a colonial language cannot be ignored. Apesar de seus benefícios, o contexto histórico do inglês como língua colonial não pode ser ignorado. It's fascinating how English continues to evolve, absorbing vocabulary from countless other languages. É fascinante como o inglês continua a evoluir, absorvendo vocabulário de inúmeras outras línguas. Do you think the prevalence of Englishes, different varieties around the world, strengthens or weakens communication? Você acha que a prevalência de ingleses diferentes variedades ao redor do mundo fortalece ou enfraquece a comunicação? The pressure to learn English can be incredibly stressful for individuals in many countries. A pressão para aprender inglês pode ser incrivelmente estressante para indivíduos em muitos países. Surely,
the widespread use of English impacts local language preservation efforts negatively? Certamente, o uso generalizado do inglês impacta negativamente os esforços de preservação das línguas locais? Wouldn't a more equitable linguistic landscape foster greater cultural understanding? Um cenário linguístico mais equitativo não promoveria uma maior compreensão cultural? It seems the digital world heavily favors English content, creating a barrier for non-English speakers. Parece que o mundo digital favorece muito o conteúdo em inglês, criando uma barreira para quem não fala inglês. Perhaps the ease of learning basic English encourages superficial communication over deeper connections. Talvez a facilidade de aprender inglês básico incentive uma comunicação superficial em vez de conexões mais profundas. The economic advantages associated with English proficiency are undeniable, aren't they? As vantagens econômicas associadas ao domínio do inglês são inegáveis, não são? It's interesting to consider how the rise of machine translation might alter English's global role. É interessante considerar como a ascensão da tradução automática pode alterar o papel global do inglês. Considering its complexities, is basic English sufficient for meaningful international discourse? Considerando suas complexidades, o inglês básico é suficiente para um discurso internacional significativo? Wouldn't it be fascinating to delve into why we say raining cats and dogs? Não seria fascinante investigar por que dizemos chovendo gatos e cachorros? Considering the historical context, does anyone know where break a leg actually came from? Considerando o contexto histórico, alguém sabe de onde realmente veio a expressão break a leg? The sheer number of English idioms is astounding, isn't it? O número de expressões idiomáticas em inglês é surpreendente, não é? It's curious how bite the bullet evolved from a battlefield practice to everyday speech. É curioso como engolir o sapo evoluiu de uma prática em campo de batalha para a fala cotidiana. Do you ever find yourself picturing literal images when hearing idioms like spill the beans? Você já se pegou imaginando imagens literais ao ouvir expressões como derramar os feijões? Perhaps exploring nautical origins could explain some of these peculiar phrases, like three sheets to the wind. Talvez explorar as origens náuticas possa explicar algumas dessas frases peculiares, como três velas ao vento. One wonders if Mad as a Hatter truly reflects 18th century hatmakers' conditions. Alguém se pergunta se maluco como um chapeleiro reflete verdadeiramente as condições dos fabricantes de chapéus do século XVIII. Isn't it strange how let the cat out of the bag implies secrecy and revelation? Não é estranho como a expressão deixar o gato sair do saco implica segredo e revelação? Considering the evolution of language, how much do idioms change in meaning over time? Considerando a evolução da linguagem, quanto mudam os significados das expressões idiomáticas ao longo do tempo? It's remarkable that piece of cake signifies ease despite its potentially complex origins. É notável que piece of cake signifique facilidade apesar de suas origens potencialmente complexas. The phrase, cost an arm and a leg, does it stem from actual wartime injuries? A expressão custar um braço e uma perna tem origem em ferimentos reais de guerra? Wouldn't you agree that hit the nail on the head is a surprisingly accurate visual metaphor? Você não concorda que acertar na mosca é uma metáfora visual surpreendentemente precisa? It's interesting how under the weather became synonymous with feeling unwell.
É interessante como under the weather se tornou sinônimo de estar indisposta. Does anyone have a theory about why we say jump the gun? Alguém tem uma teoria sobre por que dizemos disparar a largada? The origins of bury the hatchet are quite compelling, aren't they? As origens de enterrar o machado são bastante interessantes, não são? It seems many idioms have roots in old professions or trades, doesn't it? Parece que muitos idiomas têm raízes em profissões ou ofícios antigos, não é mesmo? Considering the cultural impact, how do English idioms differ from those in other languages? Considerando o impacto cultural, como os idiomas ingleses diferem dos de outras línguas? Wouldn't it be useful to understand the original intent behind beat around the bush? Não seria útil entender a intenção original por trás de andar em círculos? Wouldn't it be fascinating to see how global slang impacts formal English vocabulary? Não seria fascinante ver como a gíria global impacta o vocabulário formal da língua inglesa? Considering the rise of AI, could machine translation eventually homogenize language evolution? Considerando o avanço da inteligência artificial, a tradução automática poderia eventualmente homogeneizar a evolução da linguagem? The increasing prevalence of visual communication, emojis, and GIFs, is undeniably altering how we express ourselves, isn't it? A crescente prevalência da comunicação visual, emojis e GIFs, está inegavelmente alterando a forma como nos expressamos, não é mesmo? Do you think the simplification of grammar will continue as English becomes more widely adopted as a lingua franca? Você acha que a simplificação da gramática continuará à medida que o inglês for mais amplamente adotado como língua franca? Perhaps loanwords from Asian languages will become increasingly common in everyday speech. Talvez palavras emprestadas de línguas asiáticas se tornem cada vez mais comuns na fala cotidiana. It's interesting to contemplate whether regional dialects will strengthen or fade with increased connectivity. É interessante contemplar se os dialetos regionais se fortalecerão ou desaparecerão com o aumento da conectividade. One wonders if the influence of internet culture will lead to entirely new grammatical structures. Alguém se pergunta se a influência da cultura da internet levará a estruturas gramaticais totalmente novas. Given the speed of technological advancement, predicting linguistic shifts feels almost impossible. Dado o ritmo do avanço tecnológico, prever mudanças linguísticas parece quase impossível. Surely, the way we pronounce words will continue to evolve, diverging even further across different regions? Certamente a maneira como pronunciamos palavras continuará a evoluir, divergindo ainda mais entre diferentes regiões? Could a new standard form of English emerge, distinct from British or American English? Uma nova norma padrão de inglês poderia surgir, distinta do inglês britânico ou americano. The impact of climate change and mass migration on language patterns is a relatively unexplored area, isn't it? O impacto das mudanças climáticas e da migração em massa nos padrões de linguagem é uma área relativamente inexplorada, não é? It's conceivable that the very concept of correct English will become more fluid and less prescriptive. É concebível que o próprio conceito de inglês correto se torne mais fluido e menos prescritivo. Wouldn't it be remarkable if a completely new writing system gained traction alongside the Roman alphabet? Não seria notável se um sistema de escrita completamente novo ganhasse força ao lado do alfabeto romano? Considering the influence of popular music, could slang terms from various genres become mainstream faster than ever before?
Considerando a influência da música popular, gírias de vários gêneros poderiam se tornar populares mais rápido do que nunca? Perhaps the use of contractions will decrease as more formal communication styles dominate online spaces. Talvez o uso de contrações diminua à medida que estilos de comunicação mais formais dominem os espaços online. It's a valid point to consider whether the influence of video games will introduce unique linguistic features. É um ponto válido considerar se a influência dos videogames introduzirá características linguísticas únicas. One could argue that the increasing focus on inclusivity will lead to significant changes in pronoun usage and vocabulary. Poderia-se argumentar que o crescente foco na inclusão levará a mudanças significativas no uso de pronomes e vocabulário. Wouldn't it be interesting to see how the language adapts to reflect new scientific discoveries and technological innovations? Não seria interessante ver como a língua se adapta para refletir novas descobertas científicas e inovações tecnológicas? Has the speed of digital communication fundamentally altered our grammar? A velocidade da comunicação digital alterou fundamentalmente nossa gramática? Considering emojis, are they evolving into a new form of written expression? Considerando emojis, eles estão evoluindo para uma nova forma de expressão escrita? To what extent does autocorrect hinder the development of proper spelling skills? Em que medida a correção automática dificulta o desenvolvimento de habilidades ortográficas adequadas? Wouldn't you agree that social media encourages a more informal tone in writing? Você não concorda que as mídias sociais incentivam um tom mais informal na escrita? The proliferation of voice assistants, is it simplifying or dumbing down spoken English? A proliferação de assistentes de voz está simplificando ou empobrecendo o inglês falado? How has technology influenced the length and complexity of sentences we use daily? Como a tecnologia influenciou o comprimento e a complexidade das frases que usamos diariamente? Are there noticeable differences in vocabulary used online versus in formal writing? Existem diferenças notáveis no vocabulário usado online em comparação com a escrita formal? Does the constant exposure to abbreviated language affect reading comprehension? A exposição constante à linguagem abreviada afeta a compreensão da leitura? Considering podcasts, are they preserving or changing pronunciation patterns? Considerando podcasts, eles estão preservando ou mudando padrões de pronúncia? The use of slang in online spaces, is it a natural evolution or degradation of the language? O uso de gírias em espaços online é uma evolução natural ou degradação da língua? To what degree has technology impacted the art of letter writing? Em que medida a tecnologia impactou a arte de escrever cartas? Wouldn't you say that video conferencing is altering nonverbal cues in spoken communication? Você não diria que a videoconferência está alterando as pistas não verbais na comunicação falada? How are digital tools changing the way we learn and teach English grammar? Como as ferramentas digitais estão mudando a forma como aprendemos e ensinamos gramática inglesa? Are there concerns that technology is creating a divide in language proficiency levels? Existem preocupações de que a tecnologia esteja criando uma divisão nos níveis de proficiência em idiomas? Considering the rise of AI writing tools, what does the future hold for creative writing? Considerando o aumento das ferramentas de escrita com inteligência artificial, o que o futuro reserva para a escrita criativa? To what extent has technology affected our attention spans when reading long-form text?
Em que medida a tecnologia afetou nossos períodos de atenção ao ler textos longos? Wouldn't you agree that the immediacy of texting has impacted our ability to articulate thoughts clearly? Você não concorda que a instantaneidade das mensagens de texto impactou nossa capacidade de articular pensamentos claramente? Isn't it fascinating how lift and elevator mean the same thing, yet are worlds apart depending on location? Não é fascinante como lift e elevador significam a mesma coisa, mas são mundos à parte dependendo da localização? Could you elaborate on the subtle pronunciation shifts in words like schedule between American and British dialects? Você poderia detalhar as sutis mudanças na pronúncia de palavras como schedule entre os dialetos americano e britânico? The use of collective nouns. Is it really so different when Australians say, the team are playing versus the British, the team is playing? O uso de substantivos coletivos é realmente tão diferente quando os australianos dizem o time está jogando, em comparação com o britânico o time joga. What's a particularly tricky false friend that often trips people up when moving between these three varieties? Qual é um falso cognato particularmente complicado que frequentemente causa dificuldades para as pessoas ao alternar entre essas três variedades? Do regional dialects within Britain, America, and Australia contribute more to the differences than just British versus American? Os dialetos regionais dentro da Grã-Bretanha, América e Austrália contribuem mais para as diferenças do que apenas britânico versus americano. Considering slang, how quickly does it evolve and diverge across the Atlantic and down under? Considerando a gíria, quão rapidamente ela evolui e diverge através do Atlântico e na Austrália. Isn't aubergine, eggplant, and something else entirely a perfect example of lexical variation? Não seria berinjela eggplant, e mais alguma coisa completamente diferente um exemplo perfeito de variação lexical? How does the influence of historical events explain some of the differences in vocabulary we see today? Como a influência de eventos históricos explica algumas das diferenças no vocabulário que vemos hoje? Are there any grammatical structures that are almost exclusively found in one of these English versions? Existem alguma estrutura gramatical que é encontrada quase exclusivamente em uma dessas versões do inglês? Perhaps the spelling differences, color versus color, are the most immediately noticeable, wouldn't you agree? Talvez as diferenças de ortografia, color versus color, sejam as mais notáveis imediatamente, você não concorda? Considering prepositions, do Australians use different ones in common phrases compared to their British and American counterparts? Considerando preposições, australianos usam preposições diferentes em frases comuns comparados aos seus equivalentes britânicos e americanos? What about the intonation patterns? Are there distinct melodic qualities that characterize each variety of English? E quanto aos padrões de entonação, existem qualidades melódicas distintas que caracterizam cada variedade do inglês. Do you think the media plays a significant role in standardizing or further diversifying these dialects? Você acha que a mídia desempenha um papel significativo na padronização ou diversificação adicional desses dialetos? Isn't it interesting how the meaning of pants changes dramatically depending on whether you're in Britain or America? Não é interessante como o significado de calças muda drasticamente dependendo se você está na Grã-Bretanha ou na América? Considering idioms, are there any that simply don't translate well between these three versions of English? Considerando expressões idiomáticas, existem algumas que simplesmente não são bem traduzidas entre estas três versões do inglês? Perhaps the use of shall is a dying art, but it's still quite common in certain British circles, isn't it?
Talvez o uso de shall seja uma arte moribunda, mas ainda é bastante comum em certos círculos britânicos, não é? What about the influence of indigenous languages on Australian English? How significant is that impact? E quanto à influência das línguas indígenas no inglês australiano, qual a importância desse impacto? Do you think these differences create genuine communication barriers, or are they mostly superficial? Você acha que essas diferenças criam barreiras de comunicação genuínas, ou são elas principalmente superficiais? Navigating the nuances of English idioms often proves surprisingly difficult for learners. Navegar pelas nuances dos idiomas em inglês frequentemente se mostra surpreendentemente difícil para estudantes. Pronunciation, with its subtle shifts in sound, can be a significant hurdle to overcome. A pronúncia com suas nuances sutis no som pode ser um obstáculo significativo a ser superado. The sheer volume of exceptions to grammatical rules frequently causes confusion. O grande volume de exceções às regras gramaticais frequentemente causa confusão. Cultural context plays a massive role in understanding implied meaning, doesn't it? O contexto cultural desempenha um papel enorme na compreensão do significado implícito, não é mesmo? Motivating students with varying learning styles requires a diverse toolkit of approaches. Motivar alunos com diferentes estilos de aprendizagem requer um conjunto diversificado de abordagens. Assessing true communicative competence goes beyond simply testing grammar accuracy. Avaliar a verdadeira competência comunicativa vai além de simplesmente testar a precisão gramatical. Often, a student's first language interference creates predictable errors that need addressing. Frequentemente, a interferência da língua materna de um aluno cria erros previsíveis que precisam ser abordados. Building confidence in speaking is paramount, even if it means accepting initial mistakes. Construir confiança ao falar é fundamental, mesmo que isso signifique aceitar erros iniciais. The pressure to achieve fluency quickly can be incredibly discouraging for some learners. A pressão para alcançar fluência rapidamente pode ser incrivelmente desanimadora para alguns alunos. Successfully teaching English requires constant adaptation and reflection on pedagogical methods. Ensinar inglês com sucesso exige adaptação constante e reflexão sobre métodos pedagógicos. It's fascinating how different languages conceptualize time, impacting English tense usage. É fascinante como diferentes línguas conceptualizam o tempo, impactando o uso dos tempos verbais em inglês. Providing constructive feedback without demotivating students is a delicate balancing act. Fornecer feedback construtivo sem desmotivar os alunos é um ato delicado de equilíbrio. The challenge lies in making abstract grammatical concepts relatable and practical. O desafio está em tornar conceitos gramaticais abstratos relevantes e práticos. Understanding the difference between formal and informal English is crucial for real-world communication. Entender a diferença entre inglês formal e informal é crucial para a comunicação no mundo real. Many learners struggle with articles, an, and the, despite seemingly simple rules. Muitos estudantes têm dificuldades com artigos, a, an e de, apesar de regras aparentemente simples. Encouraging learners to embrace ambiguity is key to developing natural fluency. Incentivar os alunos a abraçar a ambiguidade é fundamental para desenvolver fluência natural. The impact of globalization on English, with its evolving slang and dialects, is considerable.
O impacto da globalização no inglês com seus gírias e dialetos em evolução é considerável. It's rewarding to witness a student finally grasp a concept they previously found impenetrable. É gratificante testemunhar um aluno finalmente compreender um conceito que antes parecia impenetrável. Doesn't the sheer adaptability of English vocabulary lend itself beautifully to nuanced storytelling? A incrível adaptabilidade do vocabulário inglês não se presta maravilhosamente a narrativas matizadas? Consider how Shakespeare fundamentally shaped modern English through his narratives. Considere como Shakespeare moldou fundamentalmente o inglês moderno através de suas narrativas. The evocative power of imagery in English prose is truly unparalleled, wouldn't you agree? O poder evocativo da imagem na prosa inglesa é verdadeiramente incomparável, você não concorda? English idioms often carry entire stories within them, enriching the language's texture. Idiomas em inglês frequentemente carregam histórias inteiras dentro deles, enriquecendo a textura da língua. How fascinating is it that English has absorbed storytelling traditions from across the globe? Quão fascinante é o fato de que o inglês absorveu tradições de contar histórias de todo o mundo. The rhythm and cadence of spoken English are so crucial for captivating an audience, don't you think? O ritmo e a cadência do inglês falado são tão cruciais para cativar uma plateia, você não acha? One could argue that the English novel redefined what storytelling could be. Poderia-se argumentar que o romance inglês redefiniu o que a narrativa poderia ser. Isn't it remarkable how easily English can convey both complex philosophical ideas and simple, heartfelt emotions? Não é notável como o inglês pode transmitir facilmente ideias filosóficas complexas e emoções simples e sinceras? The use of metaphor in English poetry creates layers of meaning that resonate deeply. O uso da metáfora na poesia inglesa cria camadas de significado que ressoam profundamente. English's flexible sentence structure allows for a wide range of narrative voices and perspectives. A estrutura flexível da frase em inglês permite uma ampla gama de vozes e perspectivas narrativas. The impact of English language film on global storytelling is undeniable, wouldn't you say? O impacto do cinema em língua inglesa na narrativa global é inegável, você não acha? Doesn't the prevalence of English in popular music demonstrate its storytelling appeal? A prevalência do inglês na música popular não demonstra seu apelo narrativo? The evolution of slang within English reflects changing cultural narratives. A evolução da gíria dentro do inglês reflete narrativas culturais em mudança. Consider the role of folklore and mythology in shaping early English storytelling. Considere o papel do folclore e da mitologia na formação das primeiras narrativas em inglês. The ability to create compelling characters is paramount, regardless of the language, but feels particularly strong in English. A habilidade de criar personagens cativantes é fundamental, independentemente do idioma, mas parece particularmente forte em inglês. English's capacity for ambiguity can be a powerful tool for creating suspense and intrigue within a narrative. A capacidade da língua inglesa para ambiguidade pode ser uma ferramenta poderosa para criar suspense e intriga dentro de uma narrativa. The influence of oral storytelling traditions on the development of English literature is often underestimated, don't you think? A influência das tradições orais de contar histórias no desenvolvimento da literatura inglesa é frequentemente subestimada, você não acha? Doesn't the sheer volume of English language literature offer endless opportunities for exploration and discovery?
A vasta quantidade de literatura em inglês não oferece oportunidades infinitas para exploração e descoberta? Isn't it fascinating how a well-placed bit of irony can completely shift the tone of a discussion? Não é fascinante como um toque bem colocado de ironia pode mudar completamente o tom de uma discussão? The subtle art of sarcasm seems almost innate to native English speakers, doesn't it? A sutil arte do sarcasmo parece quase inata para falantes nativos de inglês, não é? One could argue that British humor relies heavily on understatement and self-deprecation. Poderia-se argumentar que o humor britânico depende muito de eufemismo e autodepreciação. Do you find that understanding sarcasm is one of the biggest hurdles for English language learners? Você acha que entender sarcasmo é um dos maiores obstáculos para estudantes de inglês? It's remarkable how a seemingly innocent question can be dripping with sarcasm, isn't it? É notável como uma pergunta aparentemente inocente pode estar carregada de sarcasmo, não é? Perhaps the ambiguity of English allows for such playful misdirection in conversation. Talvez a ambiguidade do inglês permita esse tipo de desvio divertido na conversa. Wouldn't you agree that humor often serves as a social lubricant, easing tension? Você não concorda que o humor frequentemente serve como um lubrificante social, aliviando a tensão? The use of puns and wordplay is quite prevalent in everyday English exchanges. O uso de trocadilhos e jogos de palavras é bastante comum nas conversas cotidianas em inglês. Considering the cultural context is crucial when interpreting humor, wouldn't you say? Considerando o contexto cultural é crucial ao interpretar humor, você não acha? A dry wit can be incredibly effective, though easily misunderstood if not delivered correctly. Um humor seco pode ser incrivelmente eficaz, embora facilmente mal interpretado se não for transmitido corretamente. It's interesting how humor varies so much across different English-speaking regions, doesn't it? É interessante como o humor varia tanto entre as diferentes regiões de língua inglesa, não é? Observing native speakers is probably the best way to grasp the nuances of sarcastic delivery. Observar falantes nativos é provavelmente a melhor maneira de entender as nuances da entrega sarcástica. The effectiveness of a joke often hinges on timing and intonation, wouldn't you think? A eficácia de uma piada geralmente depende do tempo e da entonação, você não acha? One might suggest that a good sense of humor is highly valued in English-speaking cultures. Pode-se sugerir que um bom senso de humor é altamente valorizado nas culturas de língua inglesa. Doesn't it strike you as odd how often people use sarcasm to express affection? Não te parece estranho como as pessoas usam sarcasmo frequentemente para expressar carinho? Perhaps the fear of causing offense sometimes limits the use of bolder humor. Talvez o medo de causar ofensa às vezes limite o uso de um humor mais ousado. It's quite common to see self-deprecating humor used as a way of building rapport, wouldn't you agree? É bem comum ver o humor autodepreciativo usado como uma forma de criar conexão, você não concorda? The ability to recognize and respond to humor demonstrates a strong understanding of the language's subtleties. A capacidade de reconhecer e responder ao humor demonstra um forte entendimento das nuances da língua. Doesn't the rhythm of a poem often dictate how deeply it resonates? O ritmo de um poema não dita frequentemente o quão profundamente ele ressoa? Considering form, is strict adherence always necessary for impactful verse?
Considerando a forma, a adesão estrita é sempre necessária para versos impactantes? What role does ambiguity play in fostering multiple interpretations of a poem's meaning? Qual o papel da ambiguidade no fomento de múltiplas interpretações do significado de um poema? The use of metaphor, wouldn't you agree, is central to poetic expression? O uso da metáfora, você não concorda, é central à expressão poética? How significant are sound devices, alliteration, assonance, in creating a memorable poem? Quão significativos são os recursos sonoros, aliteração, assonância, na criação de um poema memorável? Is it the poet's intention that truly defines greatness, or is it the reader's response? É a intenção do poeta que realmente define a grandeza, ou é a resposta do leitor? Could a poem be considered great even if its technical aspects are flawed, yet emotionally powerful? Um poema poderia ser considerado ótimo mesmo que seus aspectos técnicos sejam falhos, mas emocionalmente poderoso? To what extent does historical context influence our understanding and appreciation of poetry? Em que medida o contexto histórico influencia nossa compreensão e apreciação da poesia? Does a truly great poem challenge conventional language or embrace it? Um poema verdadeiramente grandioso desafia a linguagem convencional ou a abraça? Wouldn't you say that vivid imagery is a cornerstone of compelling poetry? Você não diria que imagens vívidas são a base da poesia cativante? Is there a point where complexity hinders a poem's accessibility and therefore its greatness? Existe um ponto em que a complexidade dificulta a acessibilidade de um poema e, portanto, sua grandeza? How does the poet's voice, their unique perspective, contribute to a poem's lasting impact? Como a voz do poeta, sua perspectiva única contribui para o impacto duradouro de um poema. Considering narrative poetry, is storytelling enough to make it great, or are other elements crucial? Considerando a poesia narrativa, contar uma história é suficiente para torná-la grandiosa, ou outros elementos são cruciais? Does the length of a poem affect its potential for greatness? Can short poems be as impactful as epics? O comprimento de um poema afeta seu potencial para a grandeza? Poemas curtos podem ser tão impactantes quanto epopeias? What about the element of surprise? Does a poem need to subvert expectations to be truly memorable? E quanto ao elemento surpresa, um poema precisa subverter expectativas para ser verdadeiramente memorável. Is it possible for a poem to be universally great, or is appreciation always subjective and culturally bound? É possível que um poema seja universalmente grandioso, ou a apreciação é sempre subjetiva e culturalmente condicionada? The use of enjambment, doesn't it create a sense of flow and momentum that enhances the reading experience? O uso de enjambement não cria uma sensação de fluxo e impulso que melhora a experiência de leitura? How does free verse differ in its pursuit of greatness compared to more traditional forms? Como o verso livre difere em sua busca pela grandeza em comparação com formas mais tradicionais? Wouldn't you agree that extensive reading is key to vocabulary growth? Você não concorda que a leitura extensiva é fundamental para o crescimento do vocabulário? Considering the sheer volume of words, where does one even begin with improving their English lexicon? Considerando o volume enorme de palavras, por onde alguém começa para melhorar seu vocabulário em inglês? Perhaps exploring classic literature could offer a rich source of unfamiliar terminology. Talvez explorar a literatura clássica possa oferecer uma rica fonte de terminologia desconhecida.
Do you find graded readers helpful for building confidence with new vocabulary? Você acha leitores graduados úteis para aumentar a confiança com vocabulário novo? What are your thoughts on using flashcards alongside reading to reinforce learning? Quais são seus pensamentos sobre usar flashcards junto com a leitura para reforçar o aprendizado? Is it more effective to learn words in context or through memorization techniques? É mais eficaz aprender palavras em contexto ou por meio de técnicas de memorização? Have you ever tried using a thesaurus while reading to expand your understanding of synonyms? Você já tentou usar um dicionário de sinônimos enquanto lê para expandir sua compreensão de sinônimos? Could specialized vocabulary books, focused on specific fields, be beneficial for certain learners? Livros de vocabulário especializados, focados em áreas específicas, poderiam ser benéficos para alguns alunos? Doesn't encountering words repeatedly in different contexts aid retention significantly? Encontrar palavras repetidamente em diferentes contextos não auxilia significativamente na retenção? What role do dictionaries play in your vocabulary building process? Qual o papel dos dicionários no seu processo de enriquecimento do vocabulário? Is there a particular author whose writing consistently challenges and expands one's English knowledge? Existe algum autor específico cuja escrita desafia e expande consistentemente o conhecimento de inglês? Considering the nuances of language, how important is understanding word origins? Considerando as nuances da linguagem, quão importante é entender a origem das palavras? Wouldn't a combination of fiction and nonfiction provide a well-rounded vocabulary experience? Uma combinação de ficção e não ficção não proporcionaria uma experiência de vocabulário bem completa? Do you think learning idioms and phrasal verbs is crucial for sounding more natural in English? Você acha que aprender expressões idiomáticas e verbos frasais é crucial para soar mais natural em inglês? Perhaps focusing on words related to one's hobbies or interests could make learning more engaging. Talvez focar em palavras relacionadas aos hobbies ou interesses de alguém possa tornar o aprendizado mais envolvente. What are your recommendations for books that offer explanations of word usage and etymology? Quais são suas recomendações de livros que oferecem explicações sobre o uso de palavras e etimologia? Doesn't actively using new vocabulary in writing or conversation solidify understanding? Usar ativamente novo vocabulário na escrita ou na conversação não solidifica a compreensão. Considering the challenges of pronunciation, are there books that also focus on spoken English? Considerando os desafios da pronúncia, existem livros que também se concentram no inglês falado? Navigating the nuances of English pronunciation is key to confident delivery. Navegar pelas nuances da pronúncia inglesa é fundamental para uma comunicação confiante. Could you elaborate on techniques for managing stage fright when speaking publicly? Você poderia detalhar técnicas para controlar o medo de falar em público? Effective storytelling truly captivates an English-speaking audience, doesn't it? Uma boa narrativa realmente cativa um público de língua inglesa, não é mesmo? What role does body language play in conveying a message clearly? Qual o papel da linguagem corporal na transmissão clara de uma mensagem? Considering the diverse accents within English, how can clarity be maintained? Considerando os diversos sotaques dentro da língua inglesa, como a clareza pode ser mantida? Isn't it fascinating how rhetorical devices enhance persuasive speaking?
Não é fascinante como os recursos retóricos aprimoram a oratória persuasiva? The impact of pausing for effect is often underestimated in English presentations. O impacto de fazer pausas para efeito é frequentemente subestimado em apresentações em inglês. How does one tailor their vocabulary to suit different English-speaking demographics? Como adaptar o vocabulário para diferentes grupos demográficos de falantes de inglês? Developing a strong opening statement is crucial for grabbing attention, wouldn't you agree? Desenvolver uma declaração de abertura forte é crucial para chamar a atenção, você não concorda? Mastering the art of impromptu speaking feels incredibly empowering. Dominar a arte da oratória improvisada é incrivelmente fortalecedor. Perhaps we could discuss strategies for handling challenging questions from an audience? Talvez possamos discutir estratégias para lidar com perguntas difíceis de uma plateia? Understanding cultural sensitivities is paramount when addressing international English-speaking groups. Compreender as sensibilidades culturais é fundamental ao se dirigir a grupos internacionais de falantes da língua inglesa. It's remarkable how vocal variety can prevent a speech from sounding monotonous. É notável como a variedade vocal pode impedir que um discurso soe monótono. Do you find that visual aids are always necessary for effective English presentations? Você acha que recursos visuais são sempre necessários para apresentações eficazes em inglês? The use of humor, when appropriate, can significantly boost audience engagement. O uso do humor, quando apropriado, pode aumentar significativamente o engajamento da audiência. Considering the importance of conciseness, how does one avoid rambling in English? Considerando a importância da concisão, como evitar divagações em inglês? Practicing with constructive feedback is invaluable for improving public speaking skills. Praticar com feedback construtivo é inestimável para aprimorar as habilidades de oratória. Reflecting on past speeches helps identify areas for growth, certainly. Refletir sobre discursos passados ajuda a identificar áreas para crescimento, certamente. Wouldn't you agree that the proverb "a stitch in time saves nine" really highlights a British practicality? Você não concorda que o provérbio "um ponto a tempo economiza 9" realmente destaca uma praticidade britânica? Considering how deeply ingrained early to bed and early to rise is, does that suggest a historical emphasis on agricultural life? Considerando o quão profundamente enraizado deitar cedo e levantar cedo isso sugere uma ênfase histórica na vida agrícola? The saying "look before you leap" seems universally understood, yet its application varies wildly across cultures, doesn't it? O ditado "olhe antes de pular" parece ser universalmente compreendido, mas sua aplicação varia muito entre as culturas, não é mesmo? Is there a particular English proverb that you find especially difficult to translate into another language, and why? Existe algum provérbio em inglês específico que você acha particularmente difícil de traduzir para outro idioma, e por quê? How do idioms like "raining cats and dogs" reflect a uniquely English sense of humor, perhaps? Como expressões como "raining cats and dogs" refletem um senso de humor exclusivamente inglês, talvez? Do you think the prevalence of animal-based proverbs, "don't count your chickens before they hatch," for example, tells us something about England's rural past? Você acha que a prevalência de provérbios baseados em animais, "não conte com os pintinhos antes de eles nascerem", por exemplo, nos diz algo sobre o passado rural da Inglaterra? Considering the proverb "actions speak louder than words," is this a sentiment common across many cultures or particularly English?
Considerando o provérbio ações valem mais que palavras, esse é um sentimento comum em muitas culturas ou particularmente na língua inglesa? What about when in Rome, do as the Romans do? Does this suggest a historical openness to other cultures or something else entirely? E quanto a quando estiver em Roma, faça como os romanos fazem, isso sugere uma abertura histórica para outras culturas ou algo completamente diferente? Isn't it fascinating how necessity is the mother of invention embodies a spirit of resourceful problem solving? Não é fascinante como a expressão a necessidade aguça o engenho incorpora um espírito de resolução criativa de problemas? The phrase all that glitters is not gold, does this reflect a historical skepticism towards appearances? A frase nem tudo que reluz é ouro, isso reflete um ceticismo histórico em relação às aparências? Do you believe that proverbs like a penny saved is a penny earned are becoming less relevant in modern society? Você acredita que provérbios como um centavo economizado é um centavo ganho estão se tornando menos relevantes na sociedade moderna? Considering the proverb two wrongs don't make a right, is this a moral compass deeply embedded in English culture? Considerando o provérbio dois erros não fazem uma justiça, este é um código moral profundamente enraizado na cultura inglesa? Wouldn't you say that the early bird catches the worm is a testament to England's work ethic? Você não diria que quem madruga Deus ajuda é uma prova da ética de trabalho inglesa? How does still waters run deep capture a certain English reserve and stoicism, perhaps? Como águas calmas correm profundas, captura uma certa reserva e estoicismo inglês, talvez. Is there a proverb that you feel is particularly misunderstood or misinterpreted today? Existe algum provérbio que você sente que é particularmente mal compreendido ou interpretado hoje? Considering where there's smoke, there's fire, does this reflect a tendency towards suspicion or pragmatism? Considerando onde há fumaça, há fogo, isso reflete uma tendência à suspeita ou pragmatismo? Wouldn't you agree that better late than never is a surprisingly forgiving sentiment? Você não concorda que mais vale tarde do que nunca é um sentimento surpreendentemente indulgente? How do proverbs like out of sight, out of mind reflect the importance placed on relationships in English culture? Como provérbios como out of sight, out of mind refletem a importância dada aos relacionamentos na cultura inglesa?